if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you... Oi, meus amores, bom dia! Começando mais um vídeo pro nosso canal, espero que vocês gostem, tá bom? Hoje é uma terça-feira, tá? Eu comecei esse vídeo aqui e vou fazer algumas coisas e vou mostrar pra vocês, tá bom, gente? É isso. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe o vídeo, assista até o final, aperta o sino das notificações para ser notificado a cada vez que eu postar um vídeo, gente. E também deixa seu like, que é muito bom para me fortalecer também, gente. Bora me ajudar, gente, bora, por favor, eu peço para vocês me ajudem, tá bom? E é isso, meus amores, vou fazer algumas coisas, vou estar mostrando para vocês. Essa bagunça vai sair daqui de cima hoje, eu vou organizar, vou limpar aqui em cima. Bora lá então, gente, bora até o vídeo, bora, assista até o final. So cliche, I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, yeah, now I get it, you got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that, my glass is empty, how about I get another drink, baby. Meus amores, olha como ficou, já arrumei aqui a cama, coloquei essa coberta aqui mesmo, porque minhas coxas de cama tá tudo sujo. E olha, gente, como ficou. Ficou assim. Dá um sacrifício pra deixar assim, desse jeito, porque toda hora o Bernardo vai lá e bagunça. Quando eu penso que não, tá desse jeito assim, ó, tudo. Mas é isso. Tá aqui, bem simples, mas tá arrumadinho, né? Agora eu vou partir. Vou arrumar os outros cômodos agora. Os outros cômodos não, né? Quase não tem, né, gente? Pra mim dar um zoom assim, ficar pra ver a cama inteira, eu tenho que vir pra dentro do banheiro, ó. Tô dentro do banheiro. Aqui é uma sapatilha que tá ali. Nossa, gente, é tão pequena aqui. Pra mim dar o zoom assim, pra você ver tudo, tem que entrar dentro do banheiro. É isso. Agora eu vou arrumar a geladeira, vou lavar a pia, as louças da pia e vou dar uma organizada. Bora lá, então. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I
hope that you are safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way. Meus amores, terminei de organizar aqui, ó. Ficou assim, dessa forma. Como eu sempre me organizaria. Lavei a louça também. E é isso, agora eu vou dar uma organizada na minha geladeira. Tá uma bagunça, como vocês viram. E eu vou organizar, bora lá. A minha geladeira está assim, ó. Ela não está tão suja. Ela está mais bagunçada, desorganizada. Ó. Ó, tudo dentro do saco. Vou tirar do saquinho. Eu vou organizar pra vocês verem. Ela não tá suja, muito suja. Ela tá assim mais bagunçada. Olha a porta, olha isso. Tudo misturado. Farofa, macarrão, limão, os temperinhos aqui, aqui, banda de maçã, bolacha. É isso. Ela tá mais bagunçada. Tá suja mais por fora. Vou dar uma organizada pra vocês verem. Tá bom, gente? É isso. Acompanhe o vídeo. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's
go my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it, you got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that, my glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, okay, I get it, you got fire burning right there in your eyes. So when you got... Já terminei de limpar aqui a geladeira, tô suada. Gente, é isso, eu vou mostrar aqui pra vocês como que tá bom? Tá bem limpinha. Ela vai estar vazia, né, porque não tem nada de compra, tá? A gente não comprou nada ainda. A gente não vai fazer compra ainda, eu só limpei e organizei, assim, porque tava muito bagunçada, né, gente? Ó, tá limpinha, bem organizadinha, mas também tá vazia. É isso, gente, mas quando eu fizer a compra do mês, eu mostro pra vocês. Compra do mês, ou da semana, ou de 2 dias, porque nem todo mundo tem, né, o dinheiro pra estar comprando compra do mês, né? Tá difícil, né? Tá caro as coisas, mas é isso. Mas quando a gente fizer compra, eu mostro pra vocês. Também limpei em cima, ó, organizei, ó, como tá bem limpinha. Coloquei minha sanduicheira aqui e meu liquidificador aqui. É isso. Vou mostrar pra vocês como que tá aqui dentro. Tá bem limpinho. Vou virar a câmera aqui. Amores, olha como ficou. Ó, vou mostrar aqui embaixo. Ignorem, tá quebrada aqui, ó. Mas é isso. Quando a gente puder, a gente compra outra. Ó. Aqui eu vou ter só esses legumes, a gente precisa comprar mais. Aí eu organizei aqui, tirei do saco. Vocês viram, tava tudo no saco, né? E aqui em cima tá assim, bem limpinha. Aqui no congelador tem um saco de batata ali. Que a gente de vez em quando faz batata frita. Carne, legumes, essas coisas, tá tudo cozido aqui, gente, ó. Ainda preciso guardar aqui esses alimentos. Mas é isso, ó. Aqui essa parte aqui, como vocês viram, tava super bagunçado. Ai, tá embaçando. Aí eu organizei aqui. Aqui a garrafa de água sanitária, tá segurando a porta. Improviso, né, gente? Ó. Organizei aqui. Aqui eu deixei os temperinhos. Aqui uma farofa. Aqui um sazon de salada. Tudo pra pipoca. Aqui tem uns bombonzinhos de chocolate. Aqui não tem nada. E é isso. E assim ficou. Tá organizado, né? Pelo menos. E aqui em cima eu deixei aqui meu liquidificador e minha sanduicheira. E a sacolinha de pão lá. Porque vocês viram como tava bagunçado aqui na frente, né? Eu dei uma organizadinha, eu coloquei esse paninho aqui. Ó. Aqui. Ó. Coloquei esse paninho, tá? Ficou bonitinho. É isso. Essa foi minha organização, gente, na minha geladeira. Quando a gente fizer a compra do mês, aí eu mostro pra vocês. Vou fechar aqui. Aí eu deixei esse paninho aqui também. Isso. Também limpei por fora. Tá bem branquinha. Ali tem uma vassoura. É isso, gente. Voltei pra finalizar com vocês o vídeo. Porque, gente, eu ia arrumar meu guarda-roupeiro. Só que a memória do meu celular está pouquíssima. Eu tenho 2 minutos só pra gravar. Meu celular é muito ruim de memória, gente. Até porque ele é antigo, né? Então, aí não vai dar de arrumar hoje meu guarda-roupeiro. Porque se eu apagar algumas coisas que tem aqui, tem umas coisas muito importantes no meu celular que eu não posso apagar. E aí eu tenho que liberar espaço pra poder gravar de novo. Gente, mas eu queria muito, nesse vídeo, mostrar pra vocês eu organizando meu guarda-roupeiro. Meu multiuso, né? Guarda-roupa, guarda-roupa nele. É isso, gente. Mas eu queria muito gravar pra vocês, mas infelizmente não vai dar. A memória do meu celular está pouquíssima. Só vai dar de encerrar o vídeo.
Por isso que eu voltei aqui com vocês pra finalizar, gente. Mas eu gravo, numa próxima oportunidade, eu gravo arrumando pra vocês. Eu ia muito arrumar esse guarda-roupa. Ai, meu celular é muito ruim de memória. Mas é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Numa próxima oportunidade eu gravo pra vocês, arrumando meu guarda-roupa, fazendo outras coisas a mais por aqui. Porque serviço de dona de casa nunca para, né? Nunca acaba. Mas é isso, gente, ó. Agora sim, ficou bonito? Ó. É isso, meus amores. Fiquem todos com Deus. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, aproveita para se inscrever, fazer parte da minha família. Se inscreve, deixa o like, compartilha e aperta o sininho das notificações para receber os meus vídeos toda vez que eu postar aqui no YouTube, tá bom? É isso, meus amores. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Até o próximo. Tchau!